Hi people, y no me imaginaré en boca de lo. Tipo, são 7h32 e eu acordei, eram 7h20. Tipo, eu estou a correr porque eu vou estar às 7h40. Não, 7h34. São 7h32. Estou a precisar de apertar o passo. Senão eu vou para o autocarro. E não convém. Sendo sincero. Que eu vou ser. Pronto, eu vou usar mais uma corridela. Quando estiver no autocarro eu volto. Ok, eu acabei de chegar antes do tempo, então ainda bem. Agora fico aqui a esperar um bocado. E ó. Então. O autocarro literalmente chegou mais cedo. E há, tipo, eu cheguei, era em 34. O autocarro devia estar, tipo, não, eu cheguei até um minuto mais cedo. Eu cheguei até às 33. E nada dele. Depois uma senhora disse, olha, o autocarro já foi. Eu ali às 37, tipo, à espera. Ai, é por isso que eu digo, mas pronto. Agora eu liguei à minha mãe e ela vai me levar até a rodoviária. Bom dia, então, tipo, hoje é quarta-feira e realmente eu adormeci outra vez, tipo, agora tenho que correr à pressa para a minha mãe me levar, né? Então, vou me vestir o mais rápido possível, vou lavar os dentes e vou, né? Então. Está a chover bué, eu estou aqui à chuva com a Duda, só que eu não gosto de guarda-chuva, então estou aqui. Né, Duda? Exato. Então estamos agora a ir para a escola, então, já. Past make a lash out. Sue me and ain't no worries.